say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something's kind of fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something's kind of fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed. Close, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me this kind of fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me this kind of fake to me now. I wanna wake. Oi meninas, estamos aqui na Yukon. Vim provar algumas roupinhas pra mostrar pra vocês, tá? Esse aqui é o look que eu vim, tá? Esse é meu mesmo. Ah, pra gente não fazer confusão. Então esse é o look que eu vim. Mas peguei vários looks lindos pra gente provar, pra você realmente ficar linda no corpo, né? Espero que vocês gostem das minhas escolhas. E eu vou mostrar tudo pra vocês. Bora lá, porque o vídeo vai ficar bem legal. Ó, meninas, vou passar primeiro no cabide. Olha, essa blusa branca, eu achei ela muito linda pra usar com essa jaquetinha. Então, vamos ver como que vai ficar, né? Tem aqui também um vestido lindo, preto, olha. Um sutiãzinho. Aqui tem um conjunto, olha. Essa blusa com esse casaco, acho que vai ficar lindo também. E esse daqui, com essa blusa socialzinha, acho que vai ficar show, hein? Então, bora lá. Esse aqui é o primeiro look, olha. A blusa é muito linda. Tem o decote. Super amei, olha que linda. Eu só achei a jaqueta muito grande, porque é P e ainda assim ficou muito grande, olha. Mas fora isso, é linda, né? O que vocês acharam? Também é uma gracinha, olha. Só que o que eu percebi aqui na Yukon? Que tudo que é P é um formato grande, então fica meio caidinho assim. Gente, mas eu amei esse look, gostei mais do que do outro. Gente, a camisa eu não gostei, olha isso. Muito grandona. Muito grande, gente. E olha que essa é a P, gente. Nossa, muito grande. Não gostei, não curti. Ó. Tá aí pra quem gostar, né?
daqui, eu amei. Olha esse. Muito lindo. Ele tem um detalhezinho aqui, olha. Bem bonito. Ó. Perfeito esse aqui, gente. Wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.